Somos os responsáveis por abastecer a indústria, o agronegócio e comércio com insumos e matérias-primas, garantindo que o Brasil não pare. Afinal, tudo que é produzido, importado e exportado passa por um operador logístico. Estamos em todos os estados do país, nos grandes centros urbanos, industriais e no campo, pois onde houver um brasileiro, chegaremos até ele. Desde 17 de julho de 2012, somos representados pela ABOL, Associação Brasileira de Operadores Logísticos. Com 8 anos de intensa atividade, a ABOL vem conquistando o devido espaço e respeito como entidade estratégica, sendo seus associados integradores de atividades logísticas para todas as cadeias de suprimento, produção e distribuição. Desde a fundação, através das mais respeitadas consultorias de pesquisa, realizamos projetos e estudos que caracterizaram nossa atividade, apresentando benchmarking, compliance e boas práticas, definindo a taxonomia do operador logístico. Operador logístico é uma pessoa jurídica capacitada a prestar, através de um ou mais contratos por meios próprios ou por intermédio de terceiros, os serviços de transporte, em qualquer modal, armazenagem, em qualquer condição física ou regime fiscal, e gestão de estoque, utilizando sistemas e tecnologia adequada. Temos como missão representar, promover e desenvolver os operadores logísticos do Brasil para que gerem valor de forma sustentável, buscando ainda regulamentar suas atividades, ganhando reconhecimento de diversos órgãos intervenientes, anuentes e reguladores do país. Em tão pouco tempo, alcançamos o reconhecimento como a principal associação dos operadores logísticos no Brasil, filiando-nos a entidades respeitadas como a CNT, Confederação Nacional do Transporte, a CIT, Câmara Interamericana de Transporte e a LALOG, Associação Latino-Americana de Logística, além de participarmos de fóruns no campo da infraestrutura e logística, como o DEINFRA, da Fiesp, Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, e o Brasil Export. No 8º aniversário, queremos comemorar com todos a tramitação do projeto de lei que traz não só o reconhecimento da atividade do operador logístico no Brasil, como atualizará o marco regulatório de uma das suas mais importantes atividades, a armazenagem geral, cujo marco normativo é secular. Ao longo da pandemia, muitos desafios nos foram lançados. A logística agora, considerada oficialmente atividade essencial, marca definitivamente a função estratégica do operador logístico. Intensivos de mão de obra, capital e tecnologia, estamos na vanguarda do setor. Para os operadores logísticos, disrupção tecnológica não é mais um diferencial, mas sim uma característica obrigatória. Além da abrangência, do reconhecimento e da sofisticação das nossas atividades, operando em todas as cadeias produtivas com todos os serviços logísticos, desde a primeira à última milha, somos um setor caracterizado pela nossa robustez. No mês de aniversário, concluímos mais uma edição do Perfil dos Operadores Logísticos no Brasil, realizada em parceria com a Fundação Dom Cabral, FDC. Nossa indústria é formada por cerca de 275 empresas, responsáveis por uma receita operacional bruta igual a 100,8 bilhões ao ano, gerando aproximadamente 530 mil empregos diretos e mais de 1 milhão de postos indiretos de trabalho nas cadeias periféricas, além de arrecadar aos cofres públicos mais de 26,2 bilhões de reais em tributos e encargos diversos. Os associados da ABOL detêm cerca de 19,4% desse mercado. Se muito realizamos até aqui, sabemos que o caminho adiante é longo e desafiador. O próximo normal, a partir do fim da pandemia, exigirá de todos nós clarividência, propósitos, determinação, senso de inclusão social e sustentabilidade, fundamentada em ética, no respeito às leis, comprometida com a verdade, transparência e a livre concorrência, valorização das pessoas, comprometida com a inovação, boas práticas e desenvolvimento tecnológico, a ABOL enfatiza o respeito aos associados e parceiros para uma atuação sempre responsável. Chegamos até aqui e acreditamos que a tecnologia deverá estar sempre ao nosso favor, promovendo as transformações, aportando soluções para que continuemos a contribuir decisivamente para o aumento de competitividade, para o crescimento sustentável do país. Somos os operadores logísticos. Somos você na logística. Somos a ABOL.